está no diário de uma guerreira, na esteira com a guerreira, essa mulher aqui marcial, que fala de artes marciais e que faz links com a vida, com as coisas. Bom, gente, eu morri de rir hoje, né? Hoje eu morri de rir. Na verdade, eu já venho dando muitas risadas, né? Com o histerismo dos homens. O histerismo dos homens é uma coisa impressionante, é uma piada, né? Os homens realmente estão histéricos. Tem um grupo de homens que eu acho que eles birutaram, perderam a noção, né, da realidade, né? Impressionante, a gente viu, né, esse grupo de homens naquela invasão que teve no Capitólio nos Estados Unidos, né? O pessoal lá do Trump, tinha que ser o pessoal do Trump, tinha que ser, né? É impressionante, eu fiquei boba. E hoje eu vi uma matéria falando sobre aqueles homens lá, aqueles que estavam vestidos de bisão, sabe? Tudo pintado, né? Com a bandeira dos Estados Unidos, tudo os caras tatuados, né? Fortões. E impressionante. Não, primeiro eu já achei uma piada, né? Eles com aquelas roupas, aquelas peles, é horrível, bizarro, claro. É claro que eles devem caçar. Eles defendem a caça, provavelmente aquilo é coisa de caça que eles fizeram, animais que eles mataram. Então vocês veem que a gente maravilhosa, de alto nível, né? Só vai piorando, só vai, conforme você vai lendo, né, como é que esses homens pensam, esse grupo de homens, vai só ficando pior. Eles são completamente loucos, eles precisavam estar num manicômio. No manicômio ou numa gaiola. Ou então voltar para a época viking. Óbvio. Já que eles gostam tanto, né? Da cultura viking e da Idade da Pedra, eles podem voltar para lá. Aliás, combina bem com eles, né? É impressionante. Em pleno século XXI, a gente vê que tem homens assim, completamente despirocados, né? O que que realmente... O grande problema é o seguinte, eu vou explicar para vocês qual que eu acho que é o grande problema. O homem, quando ele não sai do armário, ele tá fora já do armário, todo mundo sabe, né? Ele não engana mais, né? Ele não engana mais ninguém, nem ele mesmo, né? Mas o problema dele, o grande problema, é quando ele fica no meio, ele não sai e nem entra. Ele fica no intermediário. Ele não sai do armário definitivamente e não vai ser feliz. Então, quando ele fica, ele nega o que ele é, que não dá para negar, né? Ou você gosta, não dá. Ou você gosta de homem, ou você gosta de mulher, ou sei lá, entendeu? Não tem como negar, né, determinadas coisas. Não adianta. E esse grupo, olha que loucura, olha como eles são loucos, como são toscos, bizarros, né? Primeiro, que em pleno século XXI, eles ressaltam a época viking e a época da Idade da Pedra. Impressionante. Segundo, eles são ultra machistas. Na verdade, não é nem machista, eles são piores. É a vertente pior do machismo, se é que tem. É o masculinismo. Masculinismo é uma coisa assim, é uma bobagem, entendeu? Que inventaram. E eles odeiam mulheres. Né? Esse grupo de homens, eles odeiam mulheres. Eles acham que mulher não é ser humano. Olha o absurdo. Olha onde chega a esquizofrenia masculina. Olha onde chega a esquizofrenia masculina. Né? A histeria masculina, né? Olha como tem homem que é pirado, é doente, completamente doente, né? Ele tem um problema. Os neurônios amoleceram, né, com o tempo. Eu não sei, vai saber. Provavelmente o cara teve um trauma na infância com alguma mulher, sei lá. Levou um fora, alguma coisa, porque é possível, né? Então eles cismaram, né? Eles pegam e eles odeiam mulheres, né? Esse grupo de homens aí. Eu não posso falar isso, eu não sei o que é isso. Homem, eu não sei se é. E aí, eles falam que mulher serve para procriar, a visão deles. Quer dizer, eles vão voltar para a Idade Média, né? Eles têm que voltar para a Idade Média. Porque a gente já passou muito, muito desse tempo, né? E eles têm relações com homens, tá? Olha como eles são pirados. Olha até onde vai a esquizofrenia e a negação. Só que eles transam só com homens. Então,
realmente, eles negam, né? A própria homossexualidade deles, eles negam. Eles negam, porque eles odeiam gays, homossexuais. Eles odeiam homossexuais. Na verdade, as minorias, né? Eles odeiam mulheres, homossexuais, né? Negros. Eles odeiam as minorias, tá? Então, eles se odeiam. Porque se eles mantêm relações sexuais com homens, eles são homossexuais. Eles não podem negar isso, tá? Para vocês verem a esquizofrenia desse grupo de homens, extrema direita, mas podia ser. Só podia ser. Esse pessoal da extrema direita, eles são completamente loucos. Eles precisam ser encarcerados, né? E eles defendem coisas pesadas, né? Violência contra a mulher, tá? É muito complicado. Eu sou a favor da pena de morte. Prende esses caras, põe na gaiola, já que eles querem usar roupa de urso e de bisão, prende, em gaiola. Eu sou a favor, em gaiola. Em gaiola, porque esse tipo de homem não pode viver em sociedade, né? Eles não estão aptos para uma sociedade moderna. Eles precisam voltar para a época viking. Impressionante, gente. Defendem caça, caça aos animais. Tanto é que você vê que é bizarro. Quando eu vi aquilo, parecia um circo. O que eu tenho de risada desses caras? Porque chega a ser hilário. É hilário você ver isso, né? A esquizofrenia desses caras. Imagina a mente de um cara desse. Não, realmente, os homens estão perdidos, né? Por favor, fica muito difícil, né? O nível baixou muito, né? O que eu tenho de risada quando eu vi esses caras lá, né? No Capitólio, usando essas roupas de animais, armados, agressivos, pintados, uma gente esquisita, nunca vi. E aí, eles têm um guru de extrema direita, né? Um tal de Jack Donovan. Eu fui ver, é ridículo, eu não leria nada dele, só de ver a pinta dele eu já vi que ele é pinta pesada, ele é pintado, é ridículo, gente, é ridículo. O cara assim, é aquele cara que não quer sair do armário, mas já saiu, não tem como ele negar. Homossexualidade. Se olha pra ele, parece uma mulher. Só que assim, uma mulher piorada, tá? Assim, ele. É aqueles caras usam aquelas roupas justas, sabe? Aquelas. Eu acho horrível. Horrível homem com roupa justa. Parece uma mulher. Sério. Eu acho muito feio. Eles usam essas roupas justas, são aqueles caras que fazem halterofilismo, fortão. Ai, eu acho horrível, gente. Parece mulher. Sério, eu acho horrível mulher, homem assim, musculoso. Eu tô falando isso pra vocês porque o tal do Donovan, que é um trouxa, ridículo as coisas que ele fala, não vou nem ler, que chega a ser ridículo, né? Não dá. É pra gente de miolo mole, igual ele, né? Esses caras, eles têm inveja das mulheres, por isso que eles falam mal, né? É porque não tem sentido mexer com as mulheres, entendeu? Cada um tem que viver a sua vida. Por que atacar as mulheres? Tá? É muito fácil, né? Atacar as minorias. E ele tem inveja. Eles têm. O homem, quando fala muito mal da mulher, tem ódio da mulher, pode ver que tem alguma coisa estranha. Ódio é uma coisa estranha. Né? O ódio, ele tem a ver com algum problema que a pessoa tenha. É muito forte, né? Tem ódio de mulher. É uma coisa estranha, entendeu? Na verdade, é uma inveja que ele tem. É um ressentimento. Por ele não ter nascido mulher. Por isso que ele tem relacionamento com homem, né? Ele se relaciona com outro homem. Por quê? Porque ele queria ser mulher. Mas como ele não consegue, então ele pega raiva. Ele tem raiva. É um processo psicológico, né? Os homens são completamente birutas, né? São coitados. Tem que ter dó, né? Não, duro é ter gente que segue, né? É duro, hein? É duro, hein? É impressionante, impressionante como a humanidade emborrece. Ao invés de evoluir, a gente tem uma camada da população, inclusive esse grupo, né? Esses bandoleiros, eles são os, sei lá, os parentes dos vikings, os remanescentes vikings. Né? É impressionante como uma parcela da humanidade emborrece ao invés de evoluir, de se tornar mais inteligente, evoluída, né? Então, assim, ridículo. E o cara fala de arte marcial, tá? O tal do Donovan. Eu tenho certeza que ele não sabe, ele não tem noção do que seja arte marcial. Com essa inteligência dele, esse QI desenvolvido, ele não sabe nem o que é arte marcial, tá? Cara agressivo,
Aí eu vi uma foto dele, ele com uma estátua grega, ridículo. Ridículo. Cabeça do cara deve ser assim, uma minhoca. É muito engraçado. Você tem que rir. Mas é muito complicado. Você vê que tem um grupo de homens assim. Em pleno século XXI. Você vê que algumas pessoas emburreceram, né? Com a evolução. Homens mal resolvidos, né? Por isso que eu falo, esse negócio de homem não sair do armário é um problema sério. Quando ele fica assim, entendeu? Assim, sabe assim, entre sair e ficar, esse é o problema. Ele fica muito infeliz, então ele começa a atacar para todos os lados. E é óbvio que ele ataca as mulheres, né? Porque ele queria ser mulher. É, na verdade, os homens têm muita inveja das mulheres, né? É uma coisa que eles não admitem, mas eles têm. Esse é um problema que eles carregam, né? Eles não admitem, tá? Mas eles têm. Convivia com eles, eu percebia. Isso muito claro, né? A inveja, como eles torcem pra você cair, né? Pra você se dar mal. É. Problema, né? Tá, problema. Realmente, os homens não tiveram... eles estão histéricos. Eles estão histéricos, né? Com as mudanças, com a evolução das mulheres, com a liberação das mulheres, estão histéricos. Eles perderam, né? O poder, o domínio. Então eles estão perdidos, coitados. Se é que eles se encontraram algum dia, hein? Acho que não, hein? Acho que não. Então, assim, é uma coisa ridícula, né? É patético você ver que tem um grupo de homens assim, né? Que o miolo é mole. E o cara tá falando de arte marcial. E eu vi muito homem assim com esse perfil, sabe? Na arte marcial. Bombado, né? Usando umas roupas justas. Machão, machistão. Gente, eu não boto fé, tá? Homem com roupa justa, vocês me desculpem, parece mulher. Eu não boto fé. Eu acho horrível. Homem bombado, Deus me livre. Parece um boneco inflado. E com certeza eles tomam bomba, entendeu? Porque ninguém vai ficar daquele jeito, né? Eu vou dar um exemplo. O sensei Galinácio Júnior, do Ninjutsu, ele era assim. Esse perfil de homem, assim, tá? Bombado, usava umas roupas meio justas. Fazia umas fotos, assim, sabe? De músculos, então você vê as fotos, né? Sabe? De um jeito de gay. Desculpa. Respeito. Não tô ficando mal. Eu gosto do pessoal. Eu sou simpatizante, sabe? Do movimento LGBT. Eu sou simpatizante, tá? Eu só tô falando o seguinte. Que quando o cara não assume, ele fica assim, entendeu? Misógino, fascista, ataca a mulher. Entende? É uma infelicidade dele. Como ele não consegue resolver, ele tem medo... Então ele ataca as mulheres. É uma teoria que eu tenho e eu acho que bate. Geralmente o homem que ataca a mulher, ele é um homossexual não assumido. É sério, eu tenho quase certeza disso. Então eu nunca botei fé no sensei Galinácio, tá, Júnior? Ele tem namorada e tal, mas assim, eles têm namorada só pra disfarçar, tá? Tem muito homossexual, né? Que não assume que é homossexual. E ele pega... Ele fica dando de garanhão, tem namorado tudo, mas ele é só pra encobrir, entende? É sério, pensei que ali Vácius é bem um jeitinho assim, sabe? De gay, nada contra, né? Acho legal. O problema é quando o cara não assume. Quando ele não sai do armário, aí é complicado porque ele começa a atacar as mulheres. Então pode ter certeza, se o cara ataca a mulher, é porque ele tem... O pezinho fora do armário. Tenho quase certeza disso, tá? Inveja, né? Então, a gente vê muito esse tipo de homem, né? Nas artes marciais. E é aquele cara que faz de conta que ele é machão, tá? Machistão, fortão, fala grosso. Então, mas ele... Mas assim, escondidinho, ele faz outras coisas, sabe? Assim, ele tá do outro lado, entendeu? É muito, sabe? Muito comum, né? E eu lembro que tinha um cara lá no Aikido. Um cara que treinava comigo. Eu não gostava dele, nunca gostei. Né? O Saracurinha. O Saracura usava umas roupas justas. Eu achava horrível. Eu acho horrível homem com roupa justa. Parece mulher. Horrível. Eu não sairia com homem assim de jeito nenhum. Eu teria vergonha, né? De sair com homem assim, desculpa. Pode falar que é preconceito, mas eu não sairia, né? Acho muito feio o homem com roupa justa. E mulher, né? Parece mulher. E ele usava umas roupas tão justas. Eu nunca botei fé nele. E ele é machista, hein?
machista, homofóbico. Ele tinha, assim, tudo... Tudo leva a crer que ele é mais um que tá com medo de sair do armário, mas já tá fora do armário, tá? Tá? Então, assim, você vai ver muito homem, assim, né? Nas artes marciais. É o homem enrustido. Tá? É machão. Quanto mais machão, quanto mais machista, quanto mais misógino, mais são indícios de que ele, né, ele canta para outro lado, tá? Na boa, é sério. Ele canta pro outro lado. Se ele não canta, é porque não tem coragem, mas ele gosta do outro lado. É sério. É sério. Então, é muito louco você ver um grupo, né, de gente, de homens à beira do ataque de nervos histéricos, usando umas roupas de... Né, colocando umas peles de urso. Uma coisa horrível, né? Uma coisa horrível. Tudo pintado com a bandeira dos Estados Unidos. E, assim, pareciam uns selvagens, bárbaros. Pareciam bárbaros, né? É, destruindo tudo, né? E aí você vai ler, você vê que os caras falam mal de mulher, odeiam mulher, tá? É pior que machista, é mais radical, tá? É o extremo. Eles odeiam mulheres, eles acham que mulher, sei lá. E eles defendem violência contra a mulher, é um absurdo. Não sei como é que pode, né? Eles tinham que ser presos. Acharam pessoas assim, já que eles estão usando, né, roupa de animais, e já que eles mataram provavelmente esses animais, que é o pior, eles deveriam estar dentro de uma jaula. Nada mais. Camisa de força pode ser bom também, viu? Para alguns homens. Camisa de força é bom, hein? Né? É impressionante, gente. Realmente, quanto mais a gente vive, mais a gente vê como um ser humano tá louco. Ele perdeu noção, né? Das coisas. É. Por que que um cara vai atacar, né, mulher, né? Por que ele vai viver a vida dele, né? Sai do armário, entendeu? Vai ser feliz, né? Por que ele vai ficar atacando mulher, né? Pra quê? Então é um problema que ele tem, né? Mal resolvido. Problema que ele tem. É uma questão dele, com ele mesmo, né? Então esses grupos extremos, de extrema direita e tal, eles têm problemas mesmo sérios, né? Psicológicos, psiquiátricos, inclusive, né? Eles não são muito normais, eles não são normais, né? É um problema, é aquilo que a gente falou. Aí eu vou voltar um pouco naquele filme do Taxi Driver, lembra? Vocês lembram do taxista? Que o Taxi Driver, que é aquele personagem, o taxista, ele é extrema direita, ele representa a extrema direita, tá? No filme. E ele quer fazer uma limpeza nas ruas de Nova York. Mas chega a ser uma obsessão dele, a limpeza, tá? Então ele começa a se armar e tal. Mas o que que é? A limpeza não é a rua, é nele. Porque o que ele vê fora é o que tá dentro dele. Por que que ele tem tanta raiva, né? Ele tem tanta raiva porque tá nele. Ele vê nele as coisas que ele odeia, né, na rua. É a mesma coisa desses grupos, né? Desses caras aí usando essas roupas de urso, falando que odeia mulher e tal. Por quê? Na verdade, eles têm problemas deles, né? Esse Donavan, maluco, tá? Assim, existe algo neles, eles veem... Às vezes eles veem alguma coisa na mulher ou nos homossexuais que eles odeiam e que tem neles. Eles reconhecem neles, tá? Então é mais fácil eles levarem esse ódio pro outro do que pra eles mesmos, né? Eles trabalharem pra se melhorar. E fora traumas, né, que esses caras devem ter tido. Porque não é normal. Não é normal um homem odiar uma mulher assim, né? Não é normal, tá? Tem algum problema. Alguma coisa aconteceu, tem trauma de infância, sei lá. Você pegar o histórico, o cara sofreu violência também doméstica, do pai, né? Muitas vezes você pega a história desses caras muito machistas e que tem esse discurso misógino, e você vai descobrindo que ele sofreu violência sexual do pai, de alguém, de um homem, tá? Ele sofreu, tá? Então, a pessoa fica com esse trauma e ela transforma isso em ódio. Provavelmente é isso, tá? Por isso que eu tô falando. Os homens estão vivendo um histerismo desnecessário, tá? Eles deveriam se trabalhar mais, né? Se melhorar mais, evoluir mais, ao invés de ficar passando pro outro. O problema é dele. Né? É isso. Bom, gente, eu tô no 22. Agora eu vou seguir aqui. Até a próxima. E reflitam. Mas que eu ri, eu ri.
pra ver aqueles histéricos, aqueles homens malucos. Eu não sei se aquilo é homem, tá? Não sei se chamar aqui, não sei o que que é. Mas eu ri. Achei muito engraçado, muito engraçado. Até, gente.